Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. O Evangelho diz que quem ouve a palavra de Deus e a coloca em prática é como um homem prudente que constrói a sua casa sobre a rocha. Cai a chuva, vem as enchentes, o vento sopra contra a casa, mas ela permanece de pé, porque foi construída sobre a rocha. Assim deve ser a nossa vida de fé, alimentados pela palavra de Deus, mesmo que passemos por situações e circunstâncias adversas, nós permaneceremos de pé, porque somos alicerçados em Cristo, a palavra eterna do Pai, que se faz carne e habita entre nós. Por isso, meu irmão e minha irmã, vamos juntos construir esta nossa casa sobre este alicerce que é a palavra de Deus. Procuremos sempre colocá-la em prática na nossa vida. Vamos escutar com atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Ora, tendo ressuscitado, na madrugada do primeiro dia da semana, ele apareceu primeiro a Maria de Magdala, de quem havia expulsado 7 demônios. Ela foi anunciá-lo àqueles que haviam estado em companhia dele e que estavam aflitos e choravam. Eles, ouvindo que ele estava vivo e que fora visto por ela, não creram. Depois disso, ele se manifestou de outra forma a 2 deles, enquanto caminhavam para o campo. Eles foram anunciar aos restantes, mas nem nestes creram. Finalmente, ele se manifestou aos 11, quando estavam à mesa, e censurou-lhes a incredulidade e a dureza de coração, porque não haviam dado crédito aos que tinham visto ressuscitado. E disse-lhes: Ide por todo o mundo, proclamai o Evangelho a toda criatura. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje, mais uma vez, nós somos confrontados com uma outra narrativa de aparição de Jesus ressuscitado. Nesse tempo da Páscoa, nós somos chamados a fazer também o nosso caminho pascal, abraçar a Jesus crucificado e ressuscitado pela fé, assim como aqueles, seus discípulos, que inicialmente o acolheram pela fé. Hoje o Evangelho mostra de forma progressiva como que o ressuscitado vai ajudando as pessoas a reconhecê-lo e fazer a adesão de fé. O Evangelho começa dizendo que o ressuscitado, de madrugada, o primeiro dia da semana, aparece primeiro a Maria Madalena. Sempre é importante recordar, as narrações da aparição do ressuscitado sempre se dão neste contexto, ou no amanhecer ou ao anoitecer, justamente para mostrar este contraste da luz e da escuridão. A escuridão pela falta de fé, pela incredulidade, mas ao mesmo tempo a luz como a aurora do Cristo ressuscitado, a luz que rompe com as trevas da morte, a vida que vence a morte. É neste contexto que, mais uma vez, Jesus aparece a Maria Madalena. Depois, um outro elemento que o Evangelho que nós temos escutado nos últimos dias tem insistido muito. Quem faz a experiência com o ressuscitado se torna necessariamente testemunha do ressuscitado. Madalena o reconheceu e imediatamente se colocou como testemunha do ressuscitado. Foi ao encontro dos 11 que haviam convivido com Jesus para anunciar que ele estava vivo. Mas para mostrar que não foi fácil para a comunidade primitiva chegar à adesão de fé, o Evangelho diz que eles não creram no testemunho de Maria Madalena. Depois, o Evangelho diz que ele se manifestou mais uma vez a 2 dos seus discípulos que fizeram esta experiência do ressuscitado. E como sempre, aquele que experimenta o ressuscitado se coloca a caminho como testemunha. Também estes 2 discípulos,
que o Evangelho não diz o nome deles, voltaram e testemunharam o ressuscitado. Mas mesmo a estes dois tiveram dificuldade de dar crédito. Não acolheram o seu testemunho de que Cristo estava vivo. E pedagogicamente o evangelista vai mostrando que Jesus vai ampliando as possibilidades de fazer esta adesão de fé. Pela terceira vez, Jesus se manifesta. Agora se manifesta ao grupo dos discípulos como um todo, aos 11 que estavam reunidos, quando estavam à mesa. E quando Jesus ressuscitado aparece aos 11, é interessante o seu comportamento. Primeira coisa que Jesus faz quando aparece aos 11 que estão sentados à mesa é censurar-lhes. E por que Jesus os censura? Justamente por causa da incredulidade e da dureza de coração. Não acolheram o testemunho daqueles que antes haviam experimentado o encontro com o ressuscitado. Portanto, a incredulidade e a dureza de coração. São as mesmas atitudes e comportamentos que Jesus reprova em nós hoje, a incredulidade e a dureza de coração. Se nós alimentarmos dentro de nós estes sentimentos e comportamentos, não poderemos chegar à verdadeira fé em Cristo ressuscitado. Por isso, verifiquemos se também em nós não permanecem ainda as sombras da incredulidade e se o nosso coração não está demasiadamente endurecido a tal ponto de não saber acolher o ressuscitado em nosso meio. Deste modo, depois de fazer esta censura à incredulidade e à dureza de coração por não ter acreditado no testemunho daqueles que haviam experimentado, Jesus entrega aos seus discípulos o mandato missionário. Ele conclui a sua missão terrena e agora confia à Igreja a missão de continuar aquilo que ela havia começado. Portanto, a missão da Igreja não é uma missão diferente da de Jesus. A missão da Igreja é um prolongamento da missão do próprio Cristo. Onde esteve Cristo é onde deve estar a Igreja. As escolhas de Cristo devem ser a escolha da Igreja, porque a Igreja é chamada a ser a presença de Jesus no mundo de hoje. Vejamos o mandato missionário de Jesus aos seus discípulos. Ide por todo o mundo, proclamai o Evangelho a toda criatura. Para Jesus, a missão de proclamar o Evangelho, ela é destinada a toda a humanidade e não a um grupo de privilegiado. Portanto, a Igreja tem como destinatário da sua missão todas as pessoas, toda a criatura, toda a humanidade. O Evangelho deve chegar ao coração de todas as pessoas. Não há um grupo de privilegiados como destinatário do Evangelho. Conforme diz o mandato missionário, ele deve ser anunciado a todas as pessoas do mundo inteiro. Repito, ide por todo o mundo e proclamai o Evangelho a toda criatura. Ninguém pode ficar excluído do anúncio do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Meu irmão e minha irmã, nós também fizemos esta experiência de encontro com o ressuscitado. O celebramos na liturgia e renovamos a nossa fé. Cremos no Cristo, crucificado e ressuscitado. Agora devemos nos tornar também testemunhas da ressurreição. Se hoje nós cremos, é porque um dia alguém testemunhou. Aqueles que virão depois de nós dependem também do nosso testemunho. Recebamos o mandato missionário de Jesus. Assim como os discípulos de outrora, hoje pelo batismo nós recebemos este mandato. Ide por todo o mundo e anunciai o Evangelho a toda criatura. Somos nós os enviados, os missionários, a anunciar o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Não tenhamos medo, deixemo-nos ser interpelados pela presença de Cristo, morto e ressuscitado, que se manifesta em nossa vida e nos confia a sua missão. A missão não será realizada simplesmente pelas nossas próprias forças, mas pela força do próprio ressuscitado em nós, pelo seu Espírito que age na vida da Igreja. Portanto,
tenhamos coragem e, com disposição, anunciemos o Evangelho de Jesus Cristo. Como é bom aquecer o nosso coração escutando a palavra de Deus, que nos anima, que nos faz erguer a cabeça e assumir a nossa missão. Hoje, conforme ouvimos no Evangelho, Jesus dá aos seus discípulos o mandato missionário. Nós queremos rezar ao Pai Eterno, pedindo encorajamento para assumir para valer a nossa missão de batizados. Rezemos juntos. Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador, te pedimos no dia de hoje a força do Teu Espírito Santo para que sejamos na Igreja instrumentos, testemunhas da ressurreição. Te pedimos, Pai Eterno, que o nosso coração não seja marcado pela incredulidade e nem pela dureza que impede de reconhecer a presença de Teu Filho Jesus, crucificado e ressuscitado, presente no meio de nós. Obrigado por esta oportunidade, por este encontro de fé que aquece o nosso coração. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.